Eles começam a sair dos barracão para acelerar para as capital. Cara, eles passam por você com aquela traseira erguida, com aquela carga de caixaria. Metade do caminhão é uma carga e para cima é outra carga. Duas cargas, velho. Aquilo passa, aquelas cargonas, eles entram podando, você sai no retrovisor assim. Eles vão lá no final assim, ó. Você olha assim que o saião vai comendo só um canto assim, voz. Aquilo chega a arrepia, cara. É arrepiante, sai de falar, cara. É lindo, sabe? Eu falei pra ele assim, essa molecada nova é foda, hein, cara? Aí, mas o Super
Como? Eu falei com você. Aqui é o Wesley. Como? Não pode responder uma Fazer a montagemzinha pra fala e o amigo daqui da pegada da madrugada. Meu sonho. Olha os guri, pai! Tocaia! Os guri, pai! Caramba, bebê! Hoje tá tudo! Hoje tá tudo dominado! Engolado, corpo pesado! Ó! Doidinho pra ser prostituído nas BR! Hoje a gente faz o ruído é nóis! Baby.
Não, e olha o naipezeiro do moleque essa hora, ó. DJ Zerfinho. 6 horas da manhã e ele todo Nicolas Cagezinho já. Gente, quem não gostar, se lasca. Não, não é assim. É, se lasca. Dá nome, dá nome. É os guripa. O que tá procurando? Tô procurando rachadores. Rachador? O que é? É um cara que vai... Isso é assim que o rachador faz. Ei, você é um rachador. Spreading all around my room. My world's so bright. It's hard to breathe, but that's alright. Hush.